Quero convidar vocês para mais um vídeo do nosso diário da dieta, mais algumas alimentações que temos feito nos últimos dias, com mudanças na minha rotina diária de quinta e sexta-feira. Vocês vão ver aí no vídeo, vão assistir no vídeo, que foi um pouco diferente da minha rotina do dia a dia. Então, teve algumas modificações, mas vou compartilhar com vocês nesse vídeo tudo aquilo que eu tenho feito nos últimos dias. Então, te convido a permanecer até o final do vídeo. Temos umas coisinhas para mostrar para vocês o que nós andamos aprontando por aí nas nossas caminhadas, as nossas caminhadas matinais que não pode faltar. Nossa água matinal, 2,5 litros de água por dia, durante todo o dia. Vamos nos hidratar, só vai nos fazer bem. E eu conto com a sua participação. Então, bora lá para o nosso vídeo. Para o meu café de quinta-feira, eu fiz um ovo frito com mussarela, torrei uma fatia de pão integral, a banana passada na manteiga com canela, depois adicionei canela, e o meu cafezinho puro, sem açúcar, de todos os dias, né? Não muda nada. Eu faço aquilo que eu estou com vontade de comer e que eu tenho dentro da minha casa. O almoço de quinta-feira foi na casa da minha mãe. Então, foi um arrozinho costumeiro, feijãozinho, uma salada de alface e um pedaço de contracoxa. O lanche da tarde de quinta-feira foi simples, com duas fatias de pão integral com requeijão e o meu cafezinho puro, sem açúcar. Para o meu café de sexta-feira, foi esse pãozinho francês com ovo. O meu café puro, do jeitinho que eu gosto, fresquinho, quentinho, sem açúcar. E o meu pãozinho francês torrado na frigideira, na manteiga, para ficar bem torradinho com um ovo, uma fatia de mussarela, muito bom. O meu almoço de sexta-feira foi também na casa da minha mãe. Foi um feijãozinho com arroz, a linguiçinha feita no feijão, salada de alface, um pedaço de aipim cozido delicioso. Vejo que eu andei aprontando na casa da minha mãe na quinta e na sexta-feira pela manhã. Tirei para estar com ela, lavando todas as louças do seu armário. Fiz uma limpeza, uma geral, apenas com buchinha e o detergente, mas ficou tudo limpinho. Em alguns lugares eu precisei usar água sanitária. Tudo organizadinho, tudo limpinho, as portas, estava muito sujo, mas ela não aguenta mais fazer isso, gente. Essa limpeza, essa organização, ela não consegue fazer. Essas louças foi do casamento dela, isso tem mais de 60 anos, pessoal. Olha que lindo, ela ainda tem algumas travessas, ela guarda com muito carinho, lavei tudo. Olha que jarro lindo, foi da minha tia que faleceu já há alguns anos. Achei tudo muito limpinho, a velhinha com fósforo, que se faltar energia, eles sabem onde está, não tirei do lugar. Olha, tudo organizadinho aqui dentro. Olha só, o jogo de panela maravilhoso, gente. Ela ainda não usou. Falei com ela que eu vou catar esse jogo de panela dela. Ó, a cafeteira fica na sacola, porque ela não usa. E tudo arrumadinho, tudo organizadinho. Tudo organizado, né? Nas gavetas eu arrumei tudo aqui, limpei todos os talheres, tudo limpinho, paneleiro também tá todo organizadinho, sobrou até espaço depois de tudo organizado para guardar as coisinhas dela quando ela fizer compra, agora no início do mês, do próximo mês. Lavei todas essas loucinhas, olha que louça linda, gente. Também foi da minha tia. Aqui com as travessas, que tem travessas aqui que foi do casamento dela, lugar onde guarda as compras, ainda sobrou espaço ainda para quando ela fizer compra, tá tudo organizado. Sexta-feira à tarde, eu fiz um bolo de cenoura de encomenda e eu gosto sempre de experimentar. Aí sobrou um pouquinho de massa, coloquei na forma número 12. E vou provar esse pedacinho para ver como que ficou. Três bolachinhas de milho
e o meu cafezinho puro sem açúcar. E aqui está os dois bolos de cenoura. Vou jogar a cobertura para entregar. Mas eu vou provar esse pedacinho aqui, para ver como ficou. E bora lá, sem culpa nenhuma. Cafezinho de sempre, né? De sábado pela manhã, foi meu cafezinho puro, sem açúcar, uma bananinha feita na manteiga com canela, um pão, uma fatia de pão integral com ovo mexido. E é isso. Não enjoo porque é o que eu gosto e vou fazendo de acordo com o que eu tenho em casa. A bananinha com canela é uma delícia e o meu pãozinho com ovo me sustentar para enfrentar um dia de trabalho. Muitas pinturas hoje. Que delícia foi o meu almoço de sábado, pessoal. Olha só, estrogonofe, que a minha nora pediu para fazer, um arrozinho e de sobremesa tangerina. Olha só o lanche que eu ganhei da minha nora. Churros da festa. Gente, uma delícia. Tem que comer sem culpa, porque agora só no próximo ano, né? Que delícia isso, pessoal. Um cafezinho da tarde de sábado foi o meu café. O pão francês com requeijão cremoso da Danone e uma fatia de mussarela. Uma delícia de cafezinho na minha caneca linda. O meu café de domingo não foi diferente, né, gente? Como sempre, nosso cafezinho puro, sem açúcar, quentinho, do jeitinho que a gente gosta mesmo. E o nosso pão francês feito na frigideira, a nossa bananinha com canela, um ovozinho, um ovo frito com açafrão no pão. E é isso aí, vamos nos alimentar para estarmos na igreja daqui a pouco, né, para cultuar o Senhor. Na melhor escola do mundo, que é a Escola Bíblica Dominical, onde aprendemos da palavra de Deus. O almoço de domingo, né? Sagrado na casa da mamãe, macarronada, batata cozida e frita e carne de porco assada. Tudo uma delícia para nós. Nosso café da tarde de domingo foi uma fatia de pão integral com banana e canela, tudo feito na manteiga e o nosso café. Na noite de domingo, eu fatiei a carne de porco que eu trouxe da casa da minha mãe, coloquei requeijão, duas fatias de pão e uma água mineral com gás. Foi meu lanche de domingo à noite. Hoje é segunda-feira, 12 de junho. Eu fiz a minha panqueca de banana e fiz a calda de leite em pó para colocar por cima. Ela ficou meio escurinha assim porque eu coloquei a canela, tá? Coloquei canela e ficou assim escura. E vamos tomar o nosso cafezinho puro, sem açúcar, com a nossa panqueca, nosso café dessa segunda-feira. Começando bem a semana, né? Segunda-feira com franguinho cozido, com açafrão, alho, cebola, orégano. Preparar aquele franguinho gostoso para o meu almoço de segunda-feira. Vou deixar aqui pegando o tempero um pouquinho e tudo certo, né? O meu almoço de segunda-feira foi aí, assim, ó, um arrozinho, um franguinho cozido com açafrão, uma salada de cenoura com beterraba e a minha sobremesa tangerina. Meu café de segunda-feira à tarde, puro, sem açúcar, com esse misto quente, apenas com requeijão, tá? Que eu coloquei e duas fatias de pão integral. Esse foi o nosso cafezinho de segunda-feira à tarde. Uma delícia!
Quis comer o simples hoje na terça-feira de manhã. Foi meu cafezinho antes de fazer nossa caminhada, puro, sem açúcar, e um ovo mexido com banana e canela. É o que eu tenho em casa, é o simples que funciona. E coloquei açafrão no ovo, apenas isso mesmo que eu quis nessa terça-feira de manhã, antes de sair para a nossa caminhada, né? Já tomei a minha água, agora vou começar a usar esse copo que eu ganhei em 2021 da minha amiga Conceição, fazia aula aqui de pintura comigo, e me deu essa caneca linda, estava guardada, 600 ml, tá? Hoje é terça-feira, dia 13 de junho. Vamos caminhar um pouquinho. Ontem, segunda-feira, não pude caminhar. Estava com um serviço para terminar, para entregar. Então, não pude fazer o meu exercício. Mas hoje, recomeçando nossos exercícios físicos que não pode parar. Então vamos caminhar. Faz bem para nossa cabeça, para nossa mente, para o nosso corpo. Olhem quantas carretas param na BR para tomar um cafezinho ali na padaria que temos aqui na reta da nossa cidade. Crianças indo para a escola. Ontem foi feriado aqui na minha cidade. Hoje começa tudo de novo. Olha, aqui é o trajeto de várias carretas. Muitas carretas passam por aqui. Padaria logo ali na frente, onde tem um carro de polícia ali. Oi, bom dia. Nossa BR é bem movimentada de carreta. Muitas passam por aqui. Vai mais, caminhão. Olha, gente, cada caneca maravilhosa. Escrito gratidão, saúde, fé. Floresça felicidade. Nossa, que coisa mais linda. Dá vontade de comprar uma de cada. Também tem mais. Olha. Que lindo. Vamos ver aqui. Coração. Taça. Olha que lindeza. Olha a garrafa. Garrafa que tá fazendo sucesso nos vídeos do YouTube. Xicrinha, que gracinha, gente. Eu perguntei o gerente aqui dessa loja, que é meu amigo, irmão em Cristo. Ele disse que eu posso vir fazer um tour na loja. O que que vocês acham? Vocês gostariam de conhecer a loja no interior? Saber o que tem dentro dela? Olha que lindo. Olha as taças, gente. Balde de bico de chá, eu acho, né? Muito lindo. Fala aí se vocês querem que eu faça um tour na loja. Eu já fui autorizada a fazer. Mas eu quero saber se vocês vão gostar, se vocês vão assistir. Olha esse necessaire, que lindo. Maravilhoso. Tudo maravilhoso. Taça. As garrafinhas, olha. Cada uma linda. Do outro lado tá a mesma decoração, não mudou ainda não. Vocês falam aí se vocês querem assistir um tour na loja da DEC.
Eu vou fazer na próxima semana, se vocês quiserem. Olha, tô com muita vontade de comprar um pendurador de caneca desse. Não tem nem noção do valor. Vou colocar no meu cantinho do café. E essas canecas, essas frases lindas. É, mas nem tudo a gente pode ter, né? Tem que só olhar mesmo. Só olhar. Então, bora continuar nossa caminhada. O dia hoje promete. O meu almoço de terça-feira foi dois ovos fritos com açafrão e orégano, dois pedacinhos de frango com açafrão e uma salada de alface. Uma delícia o meu almoço de terça-feira. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o nosso diário da dieta, mais um diário da nossa dieta. Não se esqueça de deixar o seu like se você gostou do nosso conteúdo deste vídeo. Se inscreva no nosso canal, deixe seu recadinho. Muito nos alegra receber um recadinho dos nossos inscritos. Muito obrigada por você que está chegando, fazendo parte da nossa família. Muito obrigada pela sua presença e pela sua companhia. Até o nosso próximo vídeo do Diário da Dieta, Pinturinhas ou Cozinhando com o caseiro da Vó Lili. Tá bom? Receitinhas lá do caseiro da Vó Lili. Então, muito obrigada pela sua presença e pela sua companhia. Não se esqueça que sem Deus nada somos, sem Deus nada podemos fazer. Deus é bom, em todo tempo Deus é bom. A Ele toda honra, toda glória, todo louvor, toda nossa adoração, toda nossa gratidão por tudo que Ele tem feito por nós, né? Pelas bênçãos, pelas misericórdias derramadas cada manhã. Senão nós seríamos já consumidos, se não fosse a misericórdia do Senhor. Então, muito obrigado por você estar aqui. Até o nosso próximo vídeo. Tchau.